Fala, nação rubro-negra, sou Alessandro Matias e você está na Eu Pratico Esporte TV, tudo bem? Vamos embora, bora falar do Leão da Praça da Bandeira, as principais notícias deste dia, né? Dia 3 de novembro, daqui a pouco tem, aliás, daqui a pouco nós já estamos no final do ano, daqui a pouco é 2022. Bora então, bora pedir para você que forneça o like, tá bom? Forneça o like, ajude o nosso trabalho aqui. Mas só o like não ajuda. O like é o detalhe do relacionamento que você tem com a nossa equipe, com o nosso trabalho. Forneça o like, mas se inscreva, não esqueça, faça agora. Se inscreva, se logue no YouTube, se ainda não se logou. Se logue, se inscreva, acione o sininho das notificações e forneça o like. Se der, e dá, R$ 2,99. Seja também membro da nossa TV. Colabore, se inscreva. Por quê? Porque você tem vários benefícios. Um deles, você participa da nossa programação se ganhar algum dos nossos produtos oficiais exclusivos para membros a partir do segundo mês. Você participa do programa. Você também faz perguntas, né? A gente teve hoje iniciado essa situação. Todo membro da Eu Pratico Esporte TV tem o direito, né? Claro, se for ao encontro do desejo, a pergunta foi interessante, com respeito, com toda, né, encaixada em todos os desejos que a gente quer, você também, como hoje teve, para o Fortunato Russo, VP de Patrimônio do Esporte do Recife, teve duas perguntas hoje de membros da nossa TV. Então, você também tem, fora isso, conteúdos exclusivos, não só os que já têm entrevistas maravilhosas aí, contando bastidores do Leão da Praça da Bandeira, época da Adidas, época de tanta coisa, tirar dúvida aí de tanta coisa aí sobre os uniformes, e outras tantas, treinadores da base que já passaram, enfim, tem de tudo. E você vai ter também, né, conteúdo a respeito dos treinos. Nós sempre fizemos treinos aqui ao vivo, sempre ou filmamos ou participamos, coletivas de imprensa presentes, né? Então, todos os treinos do esporte a gente está presente, estava antes da pandemia e, claro, voltaremos a fazê-lo lá do CT, ou seja, da Ilha do Retiro, tá joia? Dito isso, só para você ter uma ideia aqui, olha o agasalho do Florentino. Neste momento que membro da Eu Pratico Esporte TV está correndo o risco de ganhar. Pois é, nação rubro-negra, você sendo membro da Eu Pratico Esporte TV, você tem conteúdos exclusivos e ainda concorre a produtos oficiais do Esporte Clube do Recife. Nesse momento, a gente está ofertando para você na Eu Pratico Esporte TV o agasalho vermelho, rubro-negro, lindo, com as iniciais do Leão da Praça da Bandeira, tá bom? Seja membro, para isso é preciso apenas que você opine, que você escreva, que você participe, tá joia? Além de poder ganhar produtos oficiais, você também, como ganhador, vai participar da nossa programação, tá joia? Um abraço! Pois é, galera, então vamos lá, bora começar as principais notícias do Leão da Praça da Bandeira, sem excetuar também os nossos concorrentes. Quem? O Atlético Paranaense, que ontem, brilhantemente, vamos colocar assim, empatou, apesar de estar dentro de casa, empatou quando já estava perdendo por 2-0. Vamos aos gols, bora dar uma analisada aí também no que foi e olhar como é que está a situação da tabela após o empate de um jogo, inclusive atrasado, dessa agenda louca. Hoje, inclusive, tem o Galo, né? O Galo defendendo o título. E o Grêmio, que daqui a pouquinho a gente fala sobre esse jogo. Vamos lá? Bora ver os gols? Pois é, Flamengo empatou, né? Abre o placar com esse Gabigol, né? Menino fede a gol. Uma bola sobrada para ele, uma bola na perna direita e mete lá para dentro do barbante. Aí agora uma falha incrível do goleiro do Atlético, e o guri, ó, já tinha olhado que o goleiro estava fora. Isso é que eu digo, é o diferencial, né? O artilheiro, o craque, ele já sabe que a bola vem. E agora, deu um probleminha técnico aqui, por isso que eu fiquei um pouquinho inativo, né? Sem falar aqui, galera. Gol do Atlético.
o empate 2x2, segundo tempo, 49 minutos, né? Dentro do resultado, interessante para o Sport, empate, né? Tira pontos aí do Atlético Paranaense, e, mas numa perspectiva de 2x0, o Sport, né, poderia estar melhor, não só o Sport, todos os times que concorrem aí para não cair para a segunda divisão em 2022. Dito isso, bora então dar uma sacada no que ficou da classificação do Atlético, cadê aqui, meu Deus, vamos lá, do Atlético Paranaense. Atlético Paranaense, que é para nós, né? Eu falei hoje pela manhã, no Bom Dia Rubro Negro, não acho que o Atlético Paranaense vai disputar para não cair. Tem um timaço aí, dentro do conceito 2021. Então, o Flamengo, com esse empate aí, ficou com 50 pontos, né? Ele fica atrás de 2 pontos do Palmeiras, e o Palmeiras ali do Atlético Mineiro está de 52 para 59, olha a diferença. Enfim, há quem ache que a decisão do Campeonato Brasileiro ainda vai ter muito que rodar. Eu não acho. Eu acho que o campeonato está bem dizer decidido aí pelo Atlético Mineiro, a não ser que aconteça um absurdo aí do futebol com relação a isso. E nem merece, né? Cá para nós. Você, pelo bom do futebol, hoje, nesse Campeonato Brasileiro, pelo bom do futebol, é o futebol que o Atlético Mineiro está jogando. O Atlético foi para 35 pontos, na 14ª posição, na frente do Santos, na 15ª, com 35, Bahia, na 16ª, com 33, o Sport, que abre a zona do rebaixamento, com 30, e se Deus quiser, sábado vence, né? Vamos torcer por isso, mas eu acredito no empate, né? Vamos lembrar aqui. Na 18ª, o Juventude, com 30, Grêmio, com 26 pontos, e na já rebaixado, né? Chapecoense aí, no final da tabela, com 13 pontinhos apenas. É essa a classificação no momento do Campeonato Brasileiro. Lembrando que hoje, jogam o Galo Mineiro contra, em casa, ingresso vendido para lotar, né? Então imagina como é que vai estar. O Grêmio que joga, né? O STJD aceitou, acatou, vamos dizer assim, o pedido da Procuradoria e joga sem torcida devido, claro, ao que aconteceu após a derrota para o Palmeiras lá em Porto Alegre. Então, o Grêmio que está andando, né, a passos largos para a segunda divisão. Vamos lá, dito isso aqui, a gente falou do Maílson. Maílson é jogador de seleção? Não é? A gente usou muito os argumentos prováveis, né, contra Maílson ir para uma seleção brasileira no momento. O CEP do Sport Clube do Recife, em Pernambuco, Nordeste, aquela coisa toda. Meu querido o Elton Mello comentou, inclusive, defendeu essa tese. Mas ele tem qualidade, é um goleiro bom, tem uma dinâmica, está tecnicamente, acredito, se não está perto, está quase no ápice, né? Inclusive da idade, da juventude, mas também tecnicamente falando, corrigiu muita coisa. E de cabeça é um grande goleiro. Mas existe também o outro lado, fazendo a defesa de quem acha que o Maílson não é um goleiro de seleção, não só o CEP, não só a qualidade, essa coisa toda, mas o Sport está disputando, por exemplo, para não ser rebaixado, é uma defesa dos que não aprovam o Maílson para a seleção brasileira, ou de repente o esquecimento do nome de Maílson. Outra também é com relação ainda a falta de tempo de Maílson, mostrando um trabalho, vamos dizer assim, como ele está mostrando hoje, ainda é muito cedo para chamar um goleiro em que há pouco tempo está mostrando esse trabalho, aspas, há pouco tempo. Mas, enfim, qual é a tese? Para mim, eu acho que Maílson já merecia, dentro do contexto de seleção brasileira, porque seleção brasileira é momento. E se é momento, ele é o momento para a seleção brasileira, para ter oportunidade, sei lá, um terceiro goleiro, ou coisa que o valha, porque tem qualidade o nosso querido Maílson. Vamos para risco de rebaixamento no Campeonato Brasileiro? Bora dar uma olhada? Tem algumas informações que já estão rolando na tela, mas bora aqui para ajudar o companheiro que vos fala aqui. Deixa eu ver aqui, vamos lá. Inclusive, o Atlético Mineiro perdeu para o Flamengo, né? Aí tem 88% de chance, né? Diminui um pouquinho de chance para vencer o Campeonato Brasileiro. Mas isso aí são números. Vamos lá, risco de rebaixamento dos adversários. Chapecoense, 99%, não há quem diga que essa Chapecoense estará salva dessa briga aí para não rebaixar. Para mim, rebaixado. Grêmio vem segundo na vice-colocação, né? Péssimo esse campeonato aqui, mas é o que se tem para hoje, com 78%.
O Sport vem em seguida na terceira colocação com 75%, ao lado de Juventude, ao lado que eu digo um pouquinho mais abaixo, com 73% Juventude, Bahia 24%, Atlético 15%, o Santos 13%. Daí para baixo, galera, aí vem Ceará com 10%, São Paulo com 5%. Eu, sinceramente, Alessandro Matias, eu acho que não há que se falar nesse rebaixamento. Inclusive, a gente está colocando a tela, já que não tem aí mostrando, a tela do Globoesporte.com, que nos auxiliou numa matéria massa do João de Andrade Neto, que está lá na equipe do Globoesporte.com. João, que está de parabéns pelo material que tem colocado para o seu novo emprego, né? Sua nova empresa aí de trabalho. Galera, Yuri Romão quer jogos até às 19 horas em Recife, né? Na Arena de Pernambuco. Fez uma solicitação à CBF e está aguardando a resposta. Quer saber a resposta? Eu não acredito que essa coisa vai ser fácil. Pode ganhar um joguinho ou outro, né? Mas eu acho que no geral, não vai conseguir muita coisa, não. Os horários são ruins, é verdade. O Sport não tem jogado em horários bons. Horários bons, quais são, Alessandro? 4 horas da tarde, até 8 horas, até 8 e meia, coisa que o valha, né? Até 7 horas, até 7 e meia. Mas aí também tem a Arena de Pernambuco. Para chegar na Arena de Pernambuco até as 19 horas, o torcedor tem que sair cedo do trabalho. Então, tem que mensurar o que é bom realmente e o que é ruim. O problema que estão argumentando é que até as 19 horas o torcedor sai cedo da arena. Mas para sair cedo da arena, requer chegar cedo na arena para que o jogo comece. E aí, como é que esse torcedor chega? No meio do jogo? Enfim, tem que ter um meio termo com relação a esse horário. Para você ter uma ideia, né, dar um revival aí na cabeça, já que nós somos rubro-negros e sabemos dos horários, o Sport joga sábado, 20 horas, contra o Fluminense, e às 9h30 da quarta-feira que vem contra o América. Jogos decisivos nessa corrida final para a luta contra o rebaixamento. Outro assunto aqui que a gente vai colocar agora. Sport está investindo como clube formador na CBF. O Sport que perdeu esse direito devido a não seguir várias situações que são requerimentos, né, exigidos aí pela CBF para que seja clube formador e que continue formando jogadores e ganhando esses jogadores. Aquele negócio, 5%, clube formador, tal, pronto. O Sport ter isso dos jogadores atuais para depois para o futuro, ele tem que ter esse selo, e para ter esse selo ele tem que seguir vários requisitos. E um deles, ele fez um acordo, fez uma parceria com uma universidade aqui no estado de Pernambuco, com o intuito disso. São 150 atletas que o Sport tem na base, dos quais, nas 5 categorias, sub-20, sub-17, 15, 14 e 13, não necessariamente na ordem, né? De trás para frente, 13, 14, 15, 17 e 20, são essas as categorias. Então, os guris vão ter acesso à formação do cidadão, que é um dos requisitos para o clube ter o selo de formador de atletas. Então, parabéns pela iniciativa. A gente, inclusive, está pegando essa notícia do Leia Já. Meu querido Luan Amaral é o repórter lá do Leia Já e é componente da nossa equipe aqui. Por isso que eu digo, galera, a turma aqui é mesmo boa e é competente para isso. E nesse momento toca meu celular, mas eu não... Deixa eu olhar aqui, né? Quem sabe faz ao vivo. Bora ver. Vai que é notícia, vai que está acontecendo alguma coisa. Enfim, não, nada demais. Bora passando aqui. Já falei do Grêmio, né, que joga sem torcida na próxima partida. O Tribunal, o STJD, aceitou, ou melhor dizendo, uma requisição, né, um pedido da Procuradoria, da sua própria Procuradoria, e vai sim proibir a presença de torcedores nos próximos jogos, até que decida realmente a punição com relação. Mas eu não acho nada fora disso aí. Sem torcida e jogar, quem sabe, perdendo o mando de campo, jogando a 100, salvo engano, são 120 quilômetros, né? Daqui a pouco a gente vê isso aí, porque o Sport, inclusive, já passou por isso em anos anteriores. Eu não sei se está atualizada a quilometragem, mas é daqui para João People Beach ou daqui para Garanhuns. Garanhuns são 220 quilômetros, e o João Pessoa fica muito mais do que 100 quilômetros, dá 1h15, 1h30 indo de carro. Outra notícia interessante, já entrando na balha do futebol, a renovação do Florentino.
A gente conversava aqui, gente, sobre a possível renovação do Florentino, e quando a gente vem com esses assuntos, ou numa enquete ou em assunto, é porque a gente já ouviu um burburinho. Muitas vezes a gente não pode falar diretamente o assunto. Eu ouvi, é isso, é aquilo. Não, às vezes a gente joga no ar um papo e esse papo já está sendo visto, no caso, nos bastidores, né? Nos corredores da Ilha do Retiro. Renovação do Florentino, mais do que justa, competente, tem um vestiário absurdo de positivo. É tanto que, com o material dos outros, com os jogadores dos outros, ele está fazendo o que muitos aí diriam, mas não é minha equipe. Eu estou aí, se der, deu. Ele não. Ele abraçou todo mundo e disse, vamos nessa, e deve sim renovar com o Sport. E o Sport é que já comunicou a ele o interesse de renovação do seu contrato para o ano que vem. E eu acredito que por ele também fique aí, porque o desejo é esse, pelo menos o cara está vestindo, chorou pelo Sport, já bateu várias vezes no peito, dizendo que o Leão está rugindo, o Leão. Então é por aí. Parabéns para o Sport, que vai ter um técnico inicialmente duvidado, né? com dúvidas, interrogações por todo mundo, inclusive pela gente. Um técnico que ninguém conhecia, um técnico que vinha para um clube de primeira divisão do Campeonato Brasileiro, time que vinha para disputar um clube rachado na emenda, né? Várias vezes na emenda. Então, duvidava-se muito. E que bom que nessa expectativa trabalhou e, claro, está aí com a expectativa e com a nossa aprovação, é verdade. Né? Mudamos de opinião, claro, mas nunca fomos contra a contratação dele. Só achamos estranho para um Campeonato Brasileiro, do jeito que estava, no meio do Campeonato Brasileiro, ser um cara que é de fora, que ainda não conhece o mercado, né? Abraçar essa causa rubro-negra. Mas deu certo. Deu certo e deve ficar assim para 2022. E você ache que esse assunto foi debatido aqui do nada, como aconteceu hoje. Inclusive, a gente vai falar o próximo assunto com o meu querido Fortunato, do meu querido Fortunato Russo, que esteve hoje aqui, o VP de patrimônio do Sport Clube do Recife. E eu vou contar o que é que aconteceu antes. A gente vai falar do futebol ainda aqui. O Everaldo não treinou, tá? Vai passar por uma reavaliação amanhã. Ele está sentindo ainda, segundo as informações, mas ainda vai ser avaliado para a viagem do Sport, que viaja amanhã de manhã. E na sexta-feira, o Leão da Praça da Bandeira deve, vai que acontecesse alguma coisa, alguma mudança, mas deve treinar no Vasco da Gama, no turno da tarde. Então, o Florentino trabalha na véspera de jogo. Claro, treino mais leve, uma brincadeira, ou coisa que valha para que os jogadores não se desgastem. E por isso, também vai ser à tarde. Como todo mundo sabe, Mikael está fora. Deve ser o Mocelin, pelo que a gente está acompanhando. E o Gustavo também está fora. Não só o Florentino, né, que vai ficar em algum camarote assistindo a partida. Não pode nem entrar no vestiário, né, tem que fazer toda a pré-eleção fora e lá vai para o vestiário, não pode descer no intervalo do jogo para ir para o vestiário, é bom frisar isso aí para você, torcedor. E o Gustavo, meio de campo, também não joga. Substituições aí para ele devem ser as opções, melhor dizendo, o Juba ou o Everton Felipe, tá bom? Um dos dois devem substituir. Com mais peso para o Juba, pelo que vem sendo aproveitado, é verdade. Mas não descarto o aproveitamento do Everton Felipe, inicialmente ocupando ali o espaço que seria do Gustavo. Como eu falei da brincadeira, o próprio Fortunato Russo, VP de patrimônio, esteve aqui com a gente. Inclusive, tem um recorte só da entrevista e tem um Bom Dia Rubro-Negro. Basta dar uma sequência lá, porque o Camarote 87 é o resumo do dia. O Sport está com problemas para fazer a Ilha do Retiro receber a torcida. Só um minuto. Então, o que é que está acontecendo? O Sport está investindo no seu estádio. O Campeonato Pernambucano, segundo o próprio VP de Patrimônio, deve jogar, se acontecer o Campeonato Pernambucano, de dia. Tá? De dia. Por quê? Porque o refletor no Campeonato Brasileiro, ele requer aí, o Sport tem 700 e poucos lumes, né? Que é a unidade de controle aí, de qualidade, para a gente mensurar a iluminação. O Campeonato Brasileiro já é para o próximo campeonato, a CBF exige a partir de 3 mil. Então a distância está
absurda e só para refletores fica na casa dos 4 mil. O Sport tá, não é pintando, né? Não é pintando. A gente vai, inclusive, colocar as imagens nas nossas redes sociais. Não só na minha, mas na que está aqui na tela. Aqui, pronto. E também na Eu Pratico Sport TV. É com gás, com calor, né? Que aquele vermelho aparece mais ainda. Não é pintado. Então, achei, no mínimo, curioso, porque eu aprendi que aquelas cadeiras, quando são queimadas, basta colocar aquele fogo ali. Você vai ver a imagem. Vai lá, aproveita, se inscreve segue lá a gente nas redes sociais, seja Twitter, Facebook, Instagram. Vai lá, curte, enfim, bota moral, pratica esporte com a gente. E também, galera, aproveitando, eu estou no objetivo de 10 mil seguidores para poder, nos meus stories, ter o direito a colocar o link para que facilite, inclusive, o teu acesso lá pelas redes sociais, né? Já que eu não tenho 10 mil, eu tenho 8 mil, quase... Eu estou com mil e poucos, 1.500, 1.500 e pouco, 1.600 para alcançar 10 mil. Então, se você puder dar essa moral para a gente lá, inclusive, eu já prometi, chegando a 10 mil, 10 mil e um, eu faço uma promoção para os seguidores lá do meu perfil, que é esse aí que está na tela com dois L's, dois S, M de Marrocos, C de Casa. No meu Twitter tem apenas um L, tá joia? Também quem curte o Twitter tem uma situação muito boa. Essas, né, por sinal, são as informações com relação à Ilha do Retiro, essa senhora, vamos dizer assim, que está precisando de ser renovada. Então, o próprio VP falou das cadeiras cativas. Nós soubemos em primeira mão, inclusive aqui, que vai ter um PIX para ajudar. Deve acontecer a reunião hoje ou amanhã, e esse PIX vai ser para aquele torcedor que eu até indaguei, né? Dá para fazer as cadeiras centrais com o próprio pagamento da anuidade. Mas eu perguntei para ele, por que não faz um PIX para que o torcedor, na sua maioria rubro-negro, que não é sócio, não é dono de cadeira nem de camarote, possa ajudar, né? O pessoal que mora no Morro, o pessoal que mora no Boa Viagem, o pessoal que mora em qualquer lugar, né? Eu falei o Morro, falei nesses bairros mais humildes, porque a galera quer ajudar, inclusive com centavos, com um real, com dois, com três, com cinco, e juntando todo mundo, meu amigo, a torcida rubro-negra pode sim fazer muito mais e sobrar, inclusive, uma laminha aí para a gente investir em outras situações no Esporte Clube do Recife em 2022, se Deus quiser, na primeira divisão. Tá joia? Dito isso, a gente fica por aqui e vamos lá pelo Esporte Tudo. Se inscreva no canal, acione o sino das notificações e forneça o like. O like, por sinal, sozinho, ele não ajuda, galera. O like é uma parte desse carinho que você tem diariamente da gente e que você transmite para a nossa equipe, tá bom? Mas ele tem que ter a inscrição, ele tem que ter o acionamento do sino das notificações, que aí é um conforto teu para saber dos plantões, dos recortes, dos materiais, das lives e dos treinos que nós vamos fazer, das viagens que nós vamos fazer, de tudo que a gente vai fazer. Não se iluda, a gente vai voltar a ser, né? É qualidade, gosta, mas a gente vai voltar a ser, ainda dessa qualidade, vai voltar a ser o que era antes com relação à nossa programação. Então escolha teu plano aí, que encaixa no teu bolso, porque a coisa vai ser boa, melhor do que já está aqui. Tá joia? Então, a gente fica por aqui. Um bom final de dia para todos. Amanhã, ou a qualquer momento, vamos lá, se lá acontece alguma situação, a gente volta no plantão. Ou amanhã, quinta-feira, no Bom Dia Rubro Negro. Tá? Aliás, perdão. É, isso mesmo. Amanhã, quinta-feira, no Bom Dia Rubro Negro. Já estou confundindo. Feriado no meio de semana faz quebrar o apresentador que vos fala. Tá bom, galera? Façam isso. Forte abraço para todo mundo. E aquela velha frase, né? Beijo para quem for de beijo e abraço para quem for de abraço. Valeu, tchau, tchau. Pois é, Nação Rubro-Negra, você sendo membro da Eu Pratico Sport TV, você tem conteúdos exclusivos e ainda concorre a produtos oficiais do Esporte Clube do Recife. Nesse momento, a gente está ofertando para você na Eu Pratico Sport TV o agasalho vermelho rubro-negro lindo com as iniciais do Leão da Praça da Bandeira, tá bom? Seja membro para isso. É preciso apenas que você opine, que você escreva, que você participe, tá joia? Além de poder ganhar produtos oficiais, você também, como ganhador, vai participar da nossa programação, tá joia? Um abraço! Estreia Produções. Davidson Moreira, personal trainer. Corporate, alinhando tecnologia ao seu negócio.
Paulo Paiva, fotografia esportiva. Colchões e travesseiros tropical. Labrasa Burger. Use o cupom Eu Pratico Esporte TV e ganhe 15% de desconto no seu pedido. No Instagram ou pelo telefone 98123-6038. K2 Hosts. Os melhores planos de hospedagem de site. Acesse k2hosts.com.br e escolha o seu.